Vamos começar, né? É, eu Começar os queria assuntos. perguntar antes, na verdade, como é que vocês se conheceram, né? Ah, sim. Porque a gente vê que o mundo, né, da música é muito pequeno, né? A gente sempre esbarra em alguém que se conhece, né? É, pois eu acho que quando eu tava saindo da graduação do IPA, você estava entrando mais ou É, tu menos. Ah, entrou antes, sim. é, tu entrou antes. Eu saí em 2014, no Ah, meio saiu do ali. ano. Eu entrei em 2013, segundo semestre. É, Então ali, ó. a gente deve ter se Em 2013 eu fechado por tava lá. na escola ainda, tava no segundo ano da escola, olha. Ah, eu também, eu sou da mesma idade, da mesma leva, da mesma safra do Matheus. Que Eu entrei em doideira. 2016 no IPA, cara, em agosto de 2016. Olha aí. Bem mais tarde, Um né? pouquinho mais. É, mas daí o Bruno, a gente se conheceu na Anchieta lá, né? Eu lembro Ah, é. que eu cheguei para um ensaio que a gente ia fazer a live, né? Tinha uma live antes da live que a gente Isso, exatamente. É que lá rola bastante live agora nesse período, né? E aí tem os ensaios das lives, né? E aí eu cheguei lá, o Bruno tava tocando violão, né? Tocando violão e cantando, né? Eu não lembro que Ah, que música massa. era, Ah, mas. era uma música, acho que era Dia dos Pais, a gente fez uma É. interação lá Isso com aí. de brincar, de dar um abraço no pai, de Isso, beijar o bah. pai, de A live do Dia dos abraçar o Ah, pai. massa, cara. E aí eu vi esse, bah, que tri, cara. E aí eu tive aquela sensação, bah, acho que eu já vi esse cara em algum lugar, né? Sabe aquela sensação? E eu acho que foi, acredito eu, do IPA, né? A gente deve ter se Pois é, porque cruzado por lá, assim. 2013, 2, eu fui monitor de violão ou de flauta doce. Ah, Porque então, teve um ah, semestre que eu que fui de massa. flauta doce, da Cecília. Depois eu fui monitor do professor Carlos de violão. Então pode ter sido alguma coisa assim. É, deve As ter sido. turmas eram enormes. Provavelmente tu não precisava de ajuda para te induzir. Então tu não ia pra salinha comigo. Sim, é. Eu não lembro de solicitar lá A a monitoria. monitoria, mas eu acho que eu te vi por lá, cara, porque eu tive aquela sensação, né, de, bah, já conheço esse cara. E Às vezes até no aí a gente corredor trocou mesmo, né, ideia, no né? Ipadão. É, no Tu corredor, conhece um monte de gente, passando. Ah, eu imagina. tava com cabelo rapado também, eu acho. Foi bem na época que eu apresentava com o pessoal do PIBID, que Ah, eu tá. Ah, fiquei sim. 2 anos no PIBID, que é Ah, o sim. projeto de iniciação a Mal o PIBID era bolsas. trimassa. É, E e outro projeto que aí, acabou, né? Não, é, não tem infelizmente mais, foi né? morrendo, né? Era projeto institucional de bolsas de iniciação à Iniciação à docência, docência. né? E aí Isso eu é a fiz um sigla. trabalho de 1 ano e meio no Colégio Estadual Tubino, Tubino Sampaio, agora não me lembro o nome. Ah, que E massa. aí o grupo de Estado, né? adolescentes, a Esse é gente estadual, é né? um colégio estadual, é. E aí a gente apresentou no auditório lá do Colégio Americano, apresentamos lá no Ah, IPA que também. massa, cara. Teve uma repercussão legal o trabalho lá, foi bem bom ter trabalhado com um grupo jovem. Ah, é bom demais. Show. É, para mim também foi uma baita experiência. Foi massa, foi PIBID, massa. Eu peguei a finaleira o ali do cara PIBID, né? aprende a ser professor ali na prática, Não, né? exato, Porque tu exato. vê as teorias, né? Tu vê os educadores, tu tá estudando na faculdade, mas tu não vê aquilo bem na prática, né? E aí quando tu vai pra escola, né? O Se que tu é. pegar, às vezes, um Aí aluno tu que não vê, sabe fazer é alguma outra coisa, realidade, tu vê aquele né? desespero, né? 30 crianças te olhando ali, tu fica, meu Deus. É, porque na verdade eu entrei no IPA pra desenvolver a música mesmo, assim. Sim, Tipo, sim. eu vinha de umas outras caminhadas e tava sentindo necessidade de uma graduação e eu sempre gostei de música. Também tenho uma passagem por teatro, por terapias também integrativas. E aí eu decidi, não, eu vou estudar música. Eu escolhi o curso do IPA, achei mais democrático, assim. Entrei e não pensava em ser professor. Então foi no momento que, do primeiro estágio, que foi o primeiro desafio. Foi uma turma de sexto ano na no, numa escola estadual também, ou era municipal, o Prudente de Moraes, ali no perto do Chácara das Pedras, ali de Porto Alegre. E foi muito legal a experiência. Eu lembro que a minha primeira referência bibliográfica foi o Schaeffer, Ah, Murray Schaeffer. Schaeffer, com as soundscape, as paisagens Paisagem sonora, sonoras. E exato. aí eu já peguei esse mote para ecologia e criamos instrumentos musicais. E o meu trabalho vai sempre sendo direcionado para a criatividade também. Então, Ah, que ali foi massa. meu primeiro contato. Eu, bah, gostei. Aí começou a fazer mais sentido as cadeiras e tudo. Logo em seguida, teve uma oportunidade de bolsa do próprio IPA, que era um projeto de bolsa com instituições conveniadas. Ah, Aí eu tive sim. a oportunidade de trabalhar tanto numa creche lá da Igreja Metodista, a creche Somai, com crianças de 0 a 6. E no Bah. período da tarde, eu e mais um colega, ali orientados pela professora Cláudia Leal, a gente ia no Instituto Murialdo, onde tinha um centro profissionalizante. Aí é um centro que tinha aulas de confeitaria,
jovem aprendiz, assim, para administrativo, reciclagem de computadores e também tinha uma sala de música cheia de instrumentos musicais, tinha teclado, massa, tinha banda marcial completa, tinha violões à vontade. E aí era eu e meu colega, o Tomás, e ele ia com o sax dele, eu ia com o meu violão. Ele... O Tomás? O Tomás. Eu conheço o Tomás. Conhece o Tomás? Que massa, cara. Os tempos de ouro do IPA, então. Figura do Tomás. Pá, ele se formou contigo? Não me lembro bem. É que eu ainda posterguei um pouco mais, né? Porque eu decidi deixar o meu último semestre só o estágio. Só uma cadeira que tinha ficado para trás e o estágio. Uhum. E aí no semestre anterior eu fiz um projeto de pesquisa pensando no estágio numa aula de artes, né? Uhum. O que eu não acabei não fazendo porque eu acabei conseguindo uma vaga para estagiar na Escola Waldorf. Daí eu fui por uma nova experiência, para um novo olhar, assim, né? Uhum. Mas em que momento da faculdade, né, assim, tu tomou a decisão de virar professor, assim? Ah, foi bem... Foi só nos programas de... É, foi depois do estágio, eu vi que, não, eu já fui mordido ali pelo... Uhum. Na verdade, a primeira vez que eu pensei em ser professor foi observando meu professor de teatro. Uhum. O Adriano Bacejo. Eu tinha um curso chamado Brincando de Teatro, no Teatro Escola de Porto Alegre, no TEPA, que tá fechado agora, fechou, mudou, eles foram ter outras caminhadas aí. E aí eu acabei fazendo esse curso, eu estudava publicidade na época, gostei. Aí eu enxerguei nele uma figura, assim, tipo, gostei daquilo que ele fazia, porque ele também era músico. Uhum. E aí eu fui fazendo outros cursos de teatro também, né, nessa caminhada. E antes disso eu já tinha feito oficinas de percussão em alguns eventos da URGS. Uhum. Depois ainda fiz alguma coisa, dirigi uma peça com música, era uma peça muda. Ah, então era toda com movimento. Que massa, meu bar. Como é que era o nome da peça? Da peça foi Um Lugar Diferente. Tinha uma música com voz, que sim, era intitulada, né? Uhum. E ela foi apresentada na Casa de Cultura Mário Quintana dentro do projeto Clube dos Criadores. Que massa. Em qual sala lá da casa, não? Foi na Luiz Cosma. Luiz Cosma. Que tem um piano ali, era uma sala menorzinha com um piano de caldo.